Bom dia, flores do dia! Começando mais um vídeo no nosso canal. Gente, ó, tem lógica um trem desse? Não tem lógica, ó. A pessoa acabou de tomar água com limão, né? Água com limão pra murchar o bucho, emagrecer, murchar o bucho. Aí tem lógica um trem desse, comer bolacha, bolacha, comer banana frita depois da água com limão. Tem lógica o trem desse, não, mas né, vamos que vamos. Vamos que vamos pra frente, gente. Hoje eu me dei vontade de comer minha bananinha. Eu comprei ela na sexta. Não, no sábado. Foi no sábado, que eu não fui na feira, gente, mas eu fui no mercado. E no mercado tinha banana da terra, né? Aí eu trouxe. Eu não fui na feira porque deu um BO na minha máquina de lavar roupa. Na verdade, eu fui apertar o botão da máquina e quebrou a máquina, gente. Quebrou o painel. A força, nem eu tô sabendo mais controlar minha força. Eu fui apertar o botão que não tava ligando. Depois eu vou mostrar lá pra vocês. A máquina quebrou, simplesmente quebrou o painel. Simplesmente aconteceu isso. Então eu tô sem máquina de lavar roupa. Não tenho máquina de lavar roupa. Eu vou ter que começar a lavar umas roupinhas na mão. É, nós voltamos para o tempo antigo, que as mulheres lavavam roupa na mão. Mas é só por enquanto, tá, gente? Que eu vou comprar uma máquina nova pra mim, porque não dá pra ficar sem máquina de lavar roupa. Não dá. Então, por enquanto, cada dia eu lavo um pouquinho, sabe? Pra não ficar muito pesado pra mim. Sábado eu lavei bastante roupa. Eu lavei até o uniforme do meu esposo, que tinha que usar hoje, né? Pra ir trabalhar. Então, no sábado eu lavei na mão mesmo. Eu esfreguei, fiquei lá uma horinha esfregando roupa lá. Lavei, estendi. Só que elas não secaram, porque eu deixei no varal e acabou chovendo. E eu levantei de madrugada pra pegar a roupa no varal que tava molhando. Mas dá pra lavar de boa, gente. Dá pra lavar. Porque, né? Nessa vida, pra tudo dar um jeito, né? Não tem que chorar, não. Nós estamos vivos, temos saúde. Então, pra tudo dar um jeito, né? Até eu comprar uma máquina nova. Porque eu acho que não vale mais a pena consertar essa daí. Porque essa daí já foi consertada duas vezes e não deu jeito. Então, acho que falei pro meu esposo, é melhor comprar uma nova. Né? Eu espero um pouquinho, né? Aí a gente compra uma nova. Então eu vou tomar meu café, vou limpar o quintal, da casa tá uma bagunça, onde eu recebi visita aqui, sujou a churrasqueira, tá tudo sujo lá fora. Gente, olha a situação aqui de casa, olha. Aspira aí, filho. Olha, gente. Vocês não têm noção, aqui em casa tem muita formiga. Não sei de onde que vem esses bichos. Olha só. É muita formiga, gente. Muita mesmo, muita, muita, muita. Muita. E eu limpo o chão todos os dias com produtos de limpeza, mas eu não sei o que que essa formiga quer aqui. A minha mãe tinha um dizer que quando tem muita formiga dentro de uma casa que vocês vão se mudar, né? Será, gente? Será porque aqui, ó, já, acho que já tem uns 2 anos que eu ando filmando aqui formiga aqui em casa. É muita, gente. Muita. Em todas as partes. Aí meu filho pega o aspirador e fica aspirando. É no quarto, é na cozinha, é no banheiro, é em todos os lugares. É muita formiga, muita. Então meu filho vai aspirar aqui pra. Olha.
aparecendo aqui pra vocês com essa cara de espanto. Mas, né, eu já fiz bastante coisa já, já tô toda descabelada, já liguei som, já postei coisa, já fiz um monte de coisa, gente. E agora, ó, tô comendo a carne de ontem, que sobrou. Ainda vou lavar a louça, ó. Ficou um pedacinho, filho? Não, ficou com o meu leite. Seu leite? É. Gente, sobrou um pedaço de carne assada, ó. Mas não é meio dia ainda não, gente, é 11 horas. Mas eu já tô com fome. Então, como sobrou um pedacinho, eu vou comer ele agora. E vou lavar essa loucinha aqui. Que essa é uma loucinha que ontem a gente comeu à noite, foi esfirra. Né? A gente comprou esfirra e comeu. Tô falando com a boca cheia, mas... Então, gente, a gente comprou esfirra, comeu. Então não sujou muita louça, sujou pouquinha louça. Então eu vou lavar essa loucinha. Depois eu vou dar um tapinha no banheiro e depois eu vou lavar as toalhas de banho, mas na mão, né? Porque não tem a máquina, por enquanto não tem. Então eu vou lavar na mão mesmo, tá? Gente, vocês nunca viram uma pessoa tão doida que nem eu. A pessoa comeu carne e agora deu vontade de beber foi café. Meu pai! Sobrou um pouquinho de café aqui que eu fiz de manhã e eu vou... Uma gota de café. Olha, gente, eu lavei essas duas toalhas, aquela e aquela ali, ó. Aquela dali eu coloquei ali, porque se ela pingar, ela pinga ali fora, né? Porque não dá pra torcer bem torcido, né, gente? Eu torci o máximo que eu pude pra não pingar aqui dentro, ó. Mas essas daqui eu deixei aqui porque parece que vai chover e o varal também tá muito cheio. Deixa eu mostrar pra vocês que eu ganhei do meu esposo domingo. Gente, ele trouxe mais duas orquídeas pra mim, ó. Eu mostrei no começo do vídeo e vou mostrar agora pra vocês. Eu ganhei essa roxinha. Olha que linda. Eu já tenho uma dessa que tá até com a haste ali. Mas eu acho que aqui o miolinho dela é meio branco, não lembro. Mas é roxa também. E ganhei... Pera aí, filho. Eu vou desligar um pouquinho. Cadê o controle? É, lógico, é mais prático. Mas, irmã, você deu compromisso comigo? Ó, também ganhei essa daqui. Essa branquinha, gente. Só que a branquinha, ela tá um pouquinho judiada, né? Na verdade, ele disse que o rapaz fez as duas por R$50.
Mas ele queria cobrar cada uma 30, mas aí meu esposo fez lá um rolo com ele, porque as raízes dela não tá muito boa, não. Então, logo, logo eu vou tirar ela daqui. Tá? Ela não tá muito, assim, assim por baixo ela tá muito molhada, gente, não pode. Mas ela é linda, ó, branca. Porque as minhas outras brancas morreram tudo, mas essa daqui, depois, vou deixar ela aqui, não vou molhar, vou deixar aqui até ela ficar bem seca. Aí quando ela ficar bem seca, aí sim, eu tiro, que eu não vou molhar ela mais. E aí eu replanto ela, olha que linda, branquinha, né? Então essa daqui é a novidade do final de semana. Gostou do vídeo? Deixa um like, se inscreve, compartilha, comenta. E eu te espero no próximo. Tchau!